Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal Segredos da Argélia. Eu me chamo Fernanda. O vídeo de hoje, assim como eu havia comentado anteriormente, seria para vir responder aqui algumas perguntas, né? Então, esse quarto vídeo vai ser o vídeo final sobre coisas do cotidiano. Depois, se eu tiver alguma ideia de alguma coisa bem bacana que eu não comentei, eu volto, faço um quinto, até porque é cotidiano, né? Cotidianos é uma... são vastos assuntos, são, né, são muitos temas, é o comportamento em geral, não é homens, mulheres, crianças, é muita coisa a ser dita, né? Então, no vídeo número 2, teve uma pergunta, né, de uma moça que eu vou dizer só o primeiro nome dela, Maria. Então, vamos lá. Ela disse o seguinte: boa noite, Fernanda, achei o vídeo muito interessante, gostaria muito que tivesse um terceiro vídeo. Sei que na cultura árabe eles têm costumes, se todos, de ter um prato maior onde é posta comida e todos se servem. O japonês mais tradicional usa uma mesa baixa onde dispõe os alimentos, as pessoas sentam em cima de uma espécie de almofada no chão, mesmo para comer. E na Argélia, tem alguma diferença? Então, vamos falar da alimentação, tá? No geral, as casas que eu já frequentei, tá, gente? Lembrando que eu não sou a dona da Argélia, não conheço a Argélia toda. Mas eu não vejo como costume, por exemplo, uma mesa na cozinha. Quando eu cheguei aqui, que eu não tinha minha casa... Gente, mas isso me fazia falta demais. Quando eu tive um contato na Tunísia, que foi longo, lá tinha uma mesa, eu me sentava, fazia meu café da manhã, almoço, janta, sentadinha na mesa, que é uma coisa nossa, né? Sentar, espalhar o alimento na mesa, tirar da geladeira para complementar um molhinho, uma saladinha, né? E comer e guardar tudo, limpar a mesa e tudo bem. Aqui não. Aqui não, eu não vejo como costume nem ninguém comer, né? Por exemplo, minha cunhada um dia falou para mim: nossa, no Ramadã você come no quarto? Aí eu falei: no quarto? Ela falou: porque vai comer aqui na mesa da cozinha? Eu falei: mas de jeito nenhum, no Ramadã eu pego, cubro a minha mesa e organizo os alimentos. Não, de jeito nenhum. Porque ela achou um absurdo eu deixar de comer num quarto, numa sala, para comer na cozinha, né? Então, é uma diferença. Uma coisa engraçada é que a gente no Brasil tem prato fundo, prato raso, prato de sobremesa, né? Eu gostaria de dizer que prato raso aqui e prato de sobremesa é chamado de prato de salada. Não é um prato raso, né, onde a pessoa se alimenta ali, não. Ali se decora uma salada. Se é um prato raso, normal, a gente chama aqui, é um prato que vai pôr comida, salada para várias pessoas. Se é um prato de sobremesa, seria uma saladinha ali individual ou para duas pessoas, para pouca gente comer. Interessante, né? Aí, como eu ia dizendo, se come em mesas baixinhas, né? Então, as pessoas não comem assim na cozinha, poucas casas têm mesa na cozinha. Essas mesinhas de centro que a gente usa aí no Brasil, na sala, só para parar um copo, alguma coisa, ou só para decorar, é onde são feitas as refeições. Todas as casas têm mesinhas dessas baixinhas. E quando ali o jogo de sala, ou vamos, da pessoa não tem, mas é muito difícil, ou quarto, por exemplo, não tem, as pessoas compram, inclusive, de plástico, para ter, tem que ter, que é ali onde se faz as refeições, tá? E ali se come muitas pessoas, porque se a mesinha pequenininha, redondinha, eles servem em cima de bandejas. Então, se vai servir muita gente, eles têm, inclusive, bandejas grandes, que quanto maior a bandeja, maior a circunferência, e mais comida cabe, mais gente, tá? Aí, respondendo as perguntas dela, ela queria saber se tem um
primeiro de tudo que ela falou, um prato maior onde é posta comida e todos se servem. Na verdade, não existe pratos menores, né? Não tem um costume. Aqui em casa eu como no meu prato, meu marido no dele e tal. Se chega a visita, eu sirvo um prato para visita. Mas na verdade se serve um prato e todos comem ali no entorno daquele prato, né? É um prato com vários talheres, as pessoas comem no mesmo prato, tá? Então isso é importante dizer. Na maioria das vezes, até sorvete, eles compram um pote de sorvete grande, pega várias colherzinhas de café e todos comem ali, partilham um pote de sorvete grande, coisa que no Brasil é inadmissível, né? Cada um pega ali um pouco, serve individualmente, né? Num copinho, numa tacinha, e cada um come o seu. Mas não, se tem esse costume de comer no coletivo, tá? E aí, tem alimentos que são comidos com talheres e tem alimentos que são comidos usando o pão, né, como talher, vamos pôr assim. Porque a gente fala comer com a mão, mas na verdade você não pega a mãozona, os dedão, põe dentro da bacia de comida e come, né? Usa meio que o pedaço de pão para pôr o alimento e comer, né? Então, é bem interessante dizer, né? A comida aqui, ela é muito com molho. Não se tem aquele costume de fazer uma coisa assada, uma batata gratinada e um frango assado. É bem raro, né? Mas é muito ensopado. Até o feijão, quando eles comem, é puro, com pão. Faz aquele caldeirão de água, aqueles grãos de feijão. É um caldo mais ralo. Então é bem diferente o costume, né? Se come muito ensopado e se come muito frango com pele. Ensopado é bem mais gorduroso do que o que nós fazemos no Brasil, né? Então, não que seja gorduroso ou que não seja, mas se comparado com o nosso, entendeu? Não posso comparar com outras culinárias porque eu não tenho muito costume, né? Já comi comidas de outros lugares, mas se comparado com as comidas que eu já comi, também se trata de uma comida mais oleosa, tá? Isso é importante dizer. Outra coisa, eu não vejo muito ter sobremesa. No Ramadã se faz não a sobremesa, mas não se come como no Brasil. Comeu, aí recolhe os pratos, põe a sobremesa, ou lava a louça e põe a sobremesa. Não, ali já é um horário meio diferenciado, né? É outra coisa. Muitas pessoas têm costume no Brasil de comer a salada antes da comida. Aqui não se come a comida, é o que eu vejo, tá, gente? Nunca vi diferente, mas pode ser que tem gente que age diferente. Mas eu vejo comer a comida quente toda e depois comer a salada. E aí depois come uma fruta, alguma coisa, às vezes se tem, né? É interessante dizer que as saladas, elas são sempre bem bonitinhas, postas, praticamente um quadro, né? Você olha a salada, tá tudo no seu lugar. Aqui tem no meu canal uma receita de salada, né? O diferencial da salada não são os ingredientes, e sim a forma de se dispor os alimentos, né? Uma salada bem feita aqui, ela tem alface, tomate, tem cenoura raladinha ou crua cozida, tem também beterraba e ovos cozidos, né? Uma salada bem feita aqui, é azeitona preta. Essa é uma salada bem feita, né? E aí, como se decora bem a salada, se faz o molho à parte, taca por cima. Geralmente o molho de salada aqui tem alho, né? Diferente do Brasil, onde raras pessoas põem um alho para temperar a salada, aqui é muito comum, tá? Outra coisa interessante, a maioria das vezes quando eles comem macarrão, não faz molho ao sugo, que nem a gente, é o molho de tomate de extrato simples, né? E é cozido tudo numa panela só. Uma hora eu vou fazer no meu canal para vocês verem. É bem prático, suja pouca panela, mas eu fui bem resistente. Hoje em dia eu faço desse. É um macarrão de preguiçoso, né, bem dizer. Mas o nosso eu acho que ganha, porque quando eu faço macarrão aqui, todos eles comem, até os que não gostam de macarrão comem. Quando eu faço o nosso macarrão brasileiro, seja ao sugo ou bolonhesa, eles comem mesmo. Vocês precisam de ver, tá? Dentro das perguntas que ela fez, ainda tem. Ah, tá.
Voltando para a linha do último vídeo, gente, é importante dizer que se tem homens comendo na casa, se costuma servir as mulheres num cômodo, os homens no outro, né? Nunca você vai encontrar homens e mulheres partilhando um prato de comida, né? Então, vamos supor, você tem aí a família, né? A mãe e dois filhos, uma mulher. Então, come ali tudo junto. Aí chega a família, a mãe, o filho e a cunhada, por exemplo. Aí o filho já come num prato à parte, sozinho no quarto, né? Ele não vai se misturar. Não que ele não pode ver, mas é meio chato ele tá comendo ali, entendeu? O que mais que ela pergunta? Se senta numa espécie de almofada. Na verdade, não. Geralmente, eles sentam no sofá, né? A cadeira costuma ser mais ou menos da altura da mesinha. Não fica aquela diferença, por exemplo, a mesa um pouco mais alta que a cadeira, como a gente come no Brasil, né? Geralmente não, é ali a mesinha, se tem cadeira, é da altura da mesa, e senta-se no sofá, que geralmente tem a altura da mesa. Isso também me incomoda, né? Algumas pessoas sentam ali no chão, ali em volta, se a mesa é bem baixinha, mas sem almofada, sem nada. Se tiver tapete, senta ali no tapete e come, tá? Eu acho que eu fui bem resumida aqui, mas eu passei bastante detalhes, né? Se surgir dúvidas, coloquem aí no vídeo. Esse, por enquanto, é o último vídeo aí de cotidiano. Eu espero que vocês tenham gostado. Por hoje é só. Fiquem todos com Deus. Breve mais um vídeo. Filomena, salamu alaikum. Bye, bye.